Let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. See it shine. See us glow. See it shine. Fala pessoal, já viram o vídeo aí do sonzinho tocando? Agora eu vou mostrar o setup, né? 269 aqui, que eu acho que é da Eros, não tem marca nenhuma. Um Bravox, né, aqui no meio. Eu tirei aquela proteçãozinha aqui para dar voz mesmo. Caixa de grave aqui, um Tormentinho, né, 350, que por sinal tem que levar depois pro cara que tá vazando aqui, né, nesses meios aqui, tá dando uma vazada. E aqui é pro futuro, né? E aqui, que tá tocando eles provisoriamente, essa bichinha aqui, ó. A JBL BR400.4, 4 canais, né? 4 vezes total 2 ohms. Agora aqui, o grave Inbreed, né? Em um canal aqui, 4 ohms, tá jogando, em vez de tá jogando 50 watts RMS, né? Pro trixial do meio, do Bravox. E aqui os dois estão em paralelo ali, né? Um jogando pro outro, jogando 100 watts RMS para os dois Eros, que eu acredito que é Eros, né? E aqui uma bateria, né? De 100 amperes, cabo de 35, né? Permac, a marca do cabo. Negativo vindo do banco, né? Positivo vindo lá da bateria da frente, que é do cofre, é de 60 amperes nova, zerada, comprei ela zerada. Da Moura, né? Aqui um RCA, esse aqui tá vindo da via do grave, né? Um RCA blindado e o da voz um RCA comum, né? E é isso aí. E esses aqui são os que estão vindo pro módulo, para esse BR400 aqui, né? Ali na frente um playerzinho da Booster, meio antiguinho, dá para quebrar um galho, né? Ele tem bastante RCA, um interessante display. Tem 2 RCA ali que é só pro grave e tem 2 RCA que é para voz. 2 RCA não, 4 RCA para voz. E é isso aí, pessoal. Vamos que vamos.